Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. A Amazônia voltou a possuir a maior área de desmatamento do mundo. Estudantes podem perder vínculo com a UFPA. Operação que fiscalizou 12 portos da Orla de Belém. Chuvas intensas são registradas na primeira quinzena de dezembro. A Prefeitura de Belém decretou ponto facultativo nesta sexta-feira. Novas carteiras de identidades apresentarão tipo sanguíneo. As promessas para o ano de 2017. E na entrevista de hoje, vamos falar sobre a prevenção ao câncer de pele. Hoje é quinta-feira, 29 de dezembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre meio ambiente. Os dados divulgados recentemente pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais demonstram que, em 2016, a Amazônia voltou a possuir a maior área de desmatamento do mundo. O Pará ainda é um dos estados que mais desmata. A matéria é da equipe da TV Nazaré, em Altamira. Entre agosto de 2015 a julho de 2016, a floresta amazônica perdeu uma área de 7.989 quilômetros de cobertura. A marca de 7 mil quilômetros quadrados devastados não era atingida desde 2010, quando a Amazônia sofreu uma das maiores devastações da história. No levantamento anterior de 2014 e 2015, a perda de cobertura vegetal foi de 6.207 quilômetros quadrados. As informações são do projeto de monitoramento do desmatamento na Amazônia Legal, que avalia os meses que integram o chamado calendário do desmatamento, relacionado com as chuvas e atividades agrícolas. Acontece mesmo, as pessoas queimam, isso faz parte da atividade da pecuária. O problema é essa pecuária extensiva que a gente tem aqui no Pará. É assim que se cultiva. E o ideal é que a gente passe desse modelo de desenvolvimento para outro. E é possível. Você vê, por exemplo, o cacau de Medicilândia. Uhum. É uma atividade muito mais sustentável, muito menos danosa. Inclusive, pode até recuperar o meio ambiente. O estado do Pará teve 3.025 quilômetros quadrados desmatados, o que representa a maior taxa na Amazônia Legal e 41% a mais do que no último ano. O Amazonas é o estado que teve o maior aumento, com uma devastação 54% superior à registrada em 2014 e 2015, seguido pelo estado do Acre, com 57%. Os únicos estados do Brasil que apresentaram uma queda no desmatamento foram o Amapá, com menos 4%, e o Mato Grosso, com menos 6%. Rodolfo Salme, professor de Ecologia na Universidade Federal do Pará, no campus Altamira, explica que não há novidade na aparição do estado do Pará como líder no ranking. Segundo o especialista em ecologia, a resposta está na economia praticada em todo o estado. Realmente, para a gente sair dessa lista, a gente precisa mudar muito, né? Isso aqui é um estado que vive do desmatamento. É a indústria madeireira, é a mineração, é a indústria das hidrelétricas, é a pecuária, são todas as atividades ligadas à devastação. Com o desmatamento, as chuvas reduzem drasticamente e as queimadas contribuem para a piora do clima. No céu de Altamira, a imagem esbranquiçada e o calor cada vez mais intenso são o reflexo da falta de políticas ambientais. Durante a conferência Rio Mais 20, no Rio de Janeiro, o governador do estado do Pará, Simão Jatene, fez um anúncio audacioso. Ele assumiu o compromisso de zerar o desmatamento no estado do Pará até o ano de 2020. De acordo com o anúncio, para cada árvore cortada no estado, uma seria plantada. Só que até agora, poucas medidas foram tomadas no sentido de reduzir o alto índice de desmatamento no estado. É só uma jogada de marketing. Porque se você quiser zerar mesmo o desmatamento, você vai ter que entrar em conflito com os grandes fazendeiros, com as grandes forças econômicas. E qual é o governador de estado que vai querer entrar em conflito com as forças econômicas? É muito complicado. E agora nós vamos falar da taxa de trabalho. O desemprego ficou em 11,9% no trimestre encerrado em novembro, segundo dados divulgados pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística por meio da pesquisa PNAD Contínua. Essa taxa é a mais elevada desde 2012. No mesmo trimestre de 2015, o índice havia ficado 9%. O número de pessoas desocupadas nesse período de setembro a novembro chegou a 12 milhões e 100 mil pessoas. O aumento em relação ao mesmo trimestre do ano anterior é de 33,1%. Já a população ocupada foi estimada em 9,2 milhões.
uma redução de 2% em comparação com o trimestre de setembro a novembro de 2015. Estudantes da Universidade Federal do Pará podem perder um vínculo com a instituição. A Pró-Reitoria de Ensino de Graduação da Universidade Federal do Pará instaurará o processo de perda de vínculo para alunos de graduação que ultrapassaram o prazo para a conclusão do curso ou exceder os períodos permitidos para trancamento de semestre. Caroline Guimarães conversou com o Pró-Reitor de Ensino e Graduação, professor Edmar Costa, sobre o assunto. Mais de 7 mil alunos estão na lista de jubilados da Universidade Federal do Pará. Para falar um pouquinho sobre o que é essa lista e se existe solução para esses alunos, está aqui ao meu lado o pró-reitor de ensino e graduação, professor Edmar Costa. Professor, muito obrigada por conversar conosco. Primeiro, por que esses alunos estão nessa lista, né? Quais são os agravantes? Sim, na verdade essa é uma lista de prescrição de alunos que extrapolaram dois critérios que existem no regulamento de graduação da universidade para a finalização de curso. O primeiro critério é o tempo máximo para a graduação. Então, todo aluno que ingressa na universidade, ele tem o período do curso acrescido de mais 50% de tempo para finalizar o curso. Por exemplo, se é um curso de 4 anos, ele tem os 4 anos para finalizar e mais um acréscimo de 50%, ou seja, 2 anos a mais, esse aluno teria 6 anos para finalizar o seu curso de graduação. Esse, não cumprindo esse critério, ou seja, extrapolando esse número de períodos letivos, ele entra no sistema como um provável prescrito. Um outro critério que faz com que ele seja incluído pelo sistema na lista de possíveis prescritos é ele extrapolar o número máximo de trancamentos de períodos letivos. Então a universidade oferece, pelo regulamento da graduação, 2 períodos letivos consecutivos ou 4 alternados. Isso é possível que o aluno possa requerer durante a realização do curso. Se ele extrapola, se ele pede mais de 2 trancamentos consecutivos ou mais de 4 alternados, ele também entra nessa lista de prescrição. Então, depois que esses alunos entram nessa lista, a universidade ainda dá mais uma chance, que é o edital de prescrição. Então, todos esses alunos estão sendo chamados e eles têm mais uma oportunidade, que é comparecer às suas subunidades acadêmicas, às suas faculdades e tomar ciência do processo que está sendo movido para a prescrição. Eles podem, então, recorrer desse processo, justificando o porquê de terem extrapolado esses tempos que eu me referi há pouco. E aí, na faculdade, ele faz um planejamento de atividades que prevê em quanto tempo ele tem para cumprir as disciplinas que ele deve, as atividades curriculares que ele deve para a sua integralização. Isso depois é aprovado no conselho da faculdade. Se a faculdade estiver de acordo com aquele planejamento, remete à Pró-Reitoria de Ensino de Graduação e ao SIAC, para que ele então seja reintegrado ao sistema com uma nova chance. É importante que os alunos se informem, porque essa seria, no caso, a última chance deles. No mais, não vai ter outra oportunidade. Sim, e tem mais uma chance, né? Esse edital deveria ter finalizado no último dia 18 de novembro, e ele então foi, esse prazo máximo, ele deixa de existir enquanto nós não definirmos uma nova data limite. Então, por todo esse período, o aluno pode procurar a subunidade. Tem que estar atento, porque à medida que esses movimentos paredistas, eles finalizarem na instituição, uma nova data vai ser publicada em edital e aí dessa data o aluno não pode perder essa data para firmar esse compromisso. Muito bem, muito obrigada, pró-reitor, por suas informações. Então é isso, o aluno precisa se informar e está aí, né? São muitas chances que ainda tem para que esses 7 mil alunos possam regularizar a sua situação. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar de saúde. Segundo dados da Secretaria de Estado de Saúde Pública, os casos de malária na região do Xingu caíram em 99% no estado do Pará. O levantamento tem como base os últimos 5 anos e registra que em 5 municípios da região do Xingu, os números relativos à malária diminuíram significativamente. De acordo com o relatório apresentado pela SESPA, entre as localidades com melhores resultados, se destacam o município de Brasil Novo, sem casos de doença desde agosto de 2013, Vitória do Xingu, sem registro desde fevereiro do ano passado, e Senador José Porfírio, sem notificação de malária desde setembro desse ano. Apesar dos bons números, a doença ainda preocupa, já que neste ano o município de Pacajá apresentou 332 novos casos.
18 deles só no mês de novembro. Outros municípios, como Anapu e Altamira, também tiveram registros nos últimos 2 meses. Órgãos de segurança realizaram uma operação que fiscalizou 12 portos da Orla de Belém. O objetivo da ação é combater portos clandestinos e transporte irregular de passageiros. Denominada Porto Seguro, no meio do rio e nos portos da capital paraense, a fiscalização da Arcon, em parceria com outros órgãos, fecha o cerco contra irregularidades. Todos os portos que foram visitados através dessa operação, sem exceção de nenhum, todos eles foram notificados, tá? Foi uma notificação prévia, como bem explicou o Procurador de Justiça, para que os responsáveis ou então os proprietários fiquem cientes do que é necessário para eles estarem se regularizando. O Ministério Público Estadual também está presente nas fiscalizações que acontecem nos portos. O objetivo é alertar os donos de portos a se adequarem, de acordo com as normas da Agência Nacional de Transportes Aquaviários, a ANTAQ. Nós queremos, pelo menos, certificar alguns portos, que a maioria dos portos venha para a legalidade, porque aí eles podem ser inseridos dentro de uma política de segurança pública. Ou seja, e o passageiro tem que ser informado de qual porto é autorizado, qual embarcação é autorizada, qual embarcação foi fiscalizada, qual porto foi fiscalizado e quem é clandestino. Você tem que separar isso para dar uma chance à população de saber, olha, eu não quero ir no clandestino. E o clandestino, o destino dele é ser interditado e os órgãos têm que atuar para interditar o clandestino. A ação de hoje foi em cima desses portos de apoio que sai para a navegação interior. A norma 13, que foi editada em outubro pela ANTAQ, tem especificado todos os itens que é necessário atender. E eles têm um prazo até abril de 2017 para estarem regularizados. Como esses 2 meses iniciais, até agora nenhum porto procurou a ANTAQ, nós fomos até os portos, estamos explicando para eles o que é necessário para que seja feita essa regularização dos portos. Aqueles que depois do prazo não se regularizarem vão ser interditados. A população continua sendo o principal agente fiscalizador da qualidade dos portos e dos serviços ofertados pelas empresas de navegação. A população precisa, né, nos ajudar nesse, e é a principal vítima, como nós tivemos agora há pouco tempo. Então é importante que a população participe denunciando qualquer tipo de irregularidade que elas percebam. Excesso de passageiro, falta de colete salva-vida a bordo, tripulação que não está uniformizada e que não sabe quem é a tripulação, carga misturada com passageiro sendo transportado. Então, qualquer tipo de irregularidade, qualquer tipo de suspeita, que procure a Capitania dos Portos, que ligue para a gente tem um telefone gratuito que é o 0800-280-7200, para que a gente possa, junto com a população, fiscalizar e coibir esse tipo de atitude. Dezembro é considerado período para trabalhar a prevenção ao câncer de pele. Em todo o país, a Sociedade Brasileira de Dermatologia promove ações para divulgar a doença. Larissa Cristina conversa com a dermatologista Elcilane Gomes para falar sobre o câncer de pele. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. Durante todo esse mês, a Sociedade Brasileira de Dermatologia está com uma grande campanha para incentivar as pessoas a procurar o serviço de saúde para se prevenir, então, do câncer de pele. Aqui ao meu lado está a dermatologista Elcilane Gomes. Ela vai falar com a gente sobre essa doença. Se você quiser participar da nossa entrevista e enviar perguntas para a gente, basta mandar para o nosso WhatsApp, que é o 98802-3444. Elcilane, obrigada pela sua presença aqui no Nazaré Notícias. Deixa a gente começar entendendo o que, que é o câncer de pele. Quando a gente fala de câncer, a gente pensa logo em morte, algo muito grave, mas o câncer de pele não começa assim. Olá, Larissa. Olá, telespectadores. Eu gostaria primeiro de agradecer a oportunidade de estar aqui falando sobre um tema tão importante que é o câncer de pele. Então, o câncer de pele, ele é um crescimento anormal e desorganizado de algumas células do tecido epitelial da nossa pele. E ele vai se manifestar de diferentes formas, através de algumas lesões. E como já foi falado por você, ele realmente é um câncer que, se diagnosticado e tratado precocemente, as chances de cura são bem elevadas. Então, diferentemente dos outros tipos de câncer, a letalidade é bem baixa. Como é que a pessoa pode identificar o início de um câncer de pele?
Então, Larissa, as principais lesões seriam nódulos ou pintas ou manchas com algumas características peculiares, como, por exemplo, lesões de aspecto brilhante, lesões sangrantes com algumas úlceras ou crostas que nunca cicatrizam. Além disso, lesões de crescimento recente e progressivo, com aspectos de multicores e bordas irregulares. Na dermatologia, a gente tem uma regra, que é a regra do ABCD, onde o A seria a simetria da lesão, falaria mais a favor de malignidade, B, a borda irregular, que também teria um pior prognóstico, C, a cor, que seriam lesões multicoloridas, e D, dimensão, com lesões superiores a 6 milímetros, com maior risco de ser uma lesão suspeita, uma lesão cancerígena. Então, para que a gente possa entender, a pessoa tem uma ferida na pele, essa ferida ela não cicatriza, ela acaba utilizando aí vários remédios, pomadas, isso pode agravar? É exatamente isso que acontece na prática. A pessoa tem uma ferida que nunca cicatriza, começa a utilizar múltiplas pomadas e isso pode agravar sim. Por quê? Pode mascarar aquela lesão e retardar esse diagnóstico. Então, diante de uma suspeita, de uma lesão, com um potencial diagnóstico de câncer de pele, o paciente deve procurar um médico especializado, que é um dermatologista que faça parte da Sociedade Brasileira de Dermatologia. Quando a gente fala de câncer de pele, a gente fala logo diretamente em doenças envolvidas à exposição solar. A gente tem uma pergunta que é da Mara Cardoso de Ananindeua. Ela diz o seguinte: eu sou morena, eu preciso usar filtro solar todos os dias, né? Porque eu vou me expor ao sol, ou são as pessoas mais brancas? O principal fator de risco para o câncer de pele é a exposição solar contínua e a ausência de uso de protetores que protejam contra a radiação ultravioleta. Então, Mara, você mesmo tendo a pele morena, que a gente chama na dermatologia de um fototipo mais elevado, precisa sim usar protetor solar. Um fator de proteção solar, que é o FPS acima de 30, e reaplicando de 2 em 2 horas ou até menos se você tiver uma exposição contínua ou esteja praticando algum esporte. Qual seria a quantidade adequada? 1 colher de chá para o rosto e 3 colheres de sopa para o corpo. Então, o que a gente entende é que o hábito do brasileiro, e principalmente aqui, por exemplo, no estado do Pará, ele contribui muito para esse câncer de pele. Sim, contribui muito. Existe uma pesquisa feita pelo INCA que 63% dos brasileiros não utilizam protetores solares nas suas atividades diárias e 6% destes não utilizam nem quando se expõem continuamente, nos casos de momentos de idas à praia, lazer. Então, esses hábitos, eles realmente contribuem muito para o desenvolvimento, para o surgimento de um câncer de pele. O Sandro Martins, de Santarém, ele diz o seguinte: existe algum autoexame para o câncer de pele? Se ele tem aquela ferida, quando ele deve notar que ele tem que procurar realmente um dermatologista, que pode ser algo mais grave? É importante que todas as pessoas sejam avaliadas anualmente por um dermatologista. Então, diante de qualquer pinta, de qualquer mancha, de aparecimento mais recente, com aquelas características que eu falei, é necessário sim a avaliação de um dermatologista. Até porque existem alguns locais de difícil visualização pelo próprio paciente que ele não terá como avaliar essa lesão. Vamos falar das formas de tratamento desse câncer de pele. Quer dizer, a pessoa tentou se proteger, usou filtro solar, mas mesmo assim surgiu alguma coisinha. Como é que é tratado esse câncer? Bom, existem vários tipos de tratamento para o câncer de pele e ele vai ser individualizado para cada forma e para cada tipo de câncer, já que existem três tipos principais, que é o carcinoma basocelular, o espinocelular e o melanoma. O principal tratamento é a cirurgia convencional, que retira totalmente a lesão com uma margenzinha de segurança. Mas também pode ser feita a crioterapia, que é um tratamento com nitrogênio líquido, tratamento com laser, curetagem e eletrodissecção, dentre outros tratamentos. E isso vai ser individualizado, como eu já falei, para cada paciente. Uma telespectadora de Salinópolis, ela pergunta se o câncer de pele, ele é como os outros, ele pode passar para outros órgãos como uma metástase, né? Vai acabando atingindo o organismo como um todo. Isso é mais comum no câncer de pele chamado de melanoma. Este sim, quando diagnosticado tardiamente, pode evoluir, já pode ser diagnosticado com metástases em alguns órgãos internos
E esse tipo de câncer, o tratamento é um tratamento mais invasivo, mais agressivo. Já precisa de uma cirurgia um pouco maior e muitas das vezes pode necessitar de quimioterapia e radioterapia. Mas também, se o diagnóstico for feito precocemente, as chances de cura são superiores a 90%. Agora, deixa a gente entender o seguinte, existe um grupo de risco para o câncer de pele, aquelas pessoas que estão aí mais suscetíveis a adquirir a doença? Existe sim um grupo de risco para o câncer de pele. São pessoas de idade um pouco mais elevada, com história de exposição solar durante muitos anos da vida, porque o sol ele tem um efeito cumulativo. Trabalhadores rurais, agricultores, feirantes e pessoas com história familiar de câncer de pele. A Paula Martins, aqui de Belém mesmo, ela pergunta se após o tratamento fica algum tipo de cicatriz, de mancha, de marca na pele. Na maioria das vezes, como é realizada a cirurgia convencional, fica só mesmo a cicatriz da cirurgia, algo pouco perceptível. Nos casos mais avançados, podem ocorrer sim algumas mutilações, quando precisa retirar uma grande parte da pele ou, por exemplo, de uma cartilagem, como do pavilhão auricular. Esse dezembro laranja ele serve justamente, Silane, para a gente conscientizar as pessoas de buscar tratamento e de se prevenir ao câncer de pele. O que você acha importante de divulgar nesse período para as pessoas? Essa campanha foi, como eu já falei, você falou anteriormente, foi criada pela SBD, já é o terceiro ano consecutivo em que ocorre. E o mais importante aqui é alertar contra a exposição excessiva à radiação ultravioleta, ao bronzeamento artificial e a utilização correta dos protetores solares. Além disso, orientar os pacientes quanto do surgimento de algumas lesões suspeitas e procurar um dermatologista. O Clóvis mandou uma pergunta para a gente sobre a terapia fotodinâmica. De que maneira ela é aplicada? Como ela acontece? Exatamente. É também uma modalidade terapêutica em alguns tipos de câncer de pele, aqui no na nossa região bem menos utilizada, é aplicada uma substância na lesão e posteriormente ele é submetido a um tipo de radiação que vai tentar combater aquela lesão. A gente recebe muitas perguntas sobre esse assunto porque geralmente é quando as pessoas mais se ficam sensibilizadas, porque a gente sabe que feridas na pele qualquer pessoa tem a qualquer momento. Mas, Silane, também é importante a gente dizer que o câncer de pele, o índice de letalidade de mortes é muito pequeno. Exatamente. O índice de letalidade ele é bem diminuto, principalmente nos tipos base celular, espino celular, quase inexistente. Quando ocorre óbito, é mais comum que seja nos casos de melanoma com metástases, mas a letalidade é sim bem reduzida. Quem está aqui em Belém, por exemplo, na região metropolitana, quiser mais detalhes ou buscar algum tipo de tratamento, de informação, onde é que a gente encontra? Bom, aqui em Belém nós temos dois grandes centros de referência, que é na Fundação Santa Casa de Misericórdia, no setor de dermatologia, e na Universidade do Estado do Pará, também há um setor de dermatologia. Ambos atendem a demanda do SUS e lá conseguem realizar todas essas opções, essas modalidades terapêuticas que eu falei. Tá certo, Silane, a gente agradece por estar com a gente, todas essas informações. Se você tiver mais alguma pergunta ou quiser sugerir algum tema para a nossa entrevista, basta ligar para o 98802-3444. Esse é o nosso WhatsApp, você também pode mandar a sua mensagem para a gente. Marcos, eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, doutora Silane. A Secretaria de Estado de Saúde do Amapá divulgou nesta quarta-feira a primeira morte de paciente infectado pela febre chikungunya. O óbito ocorreu em Santana, a 17 quilômetros de Macapá, e foi constatado somente no boletim epidemiológico emitido nesta terça-feira, após investigação da Coordenadoria de Vigilância em Saúde. E, de acordo com o governo, a vítima era uma mulher de 46 anos. Ela contraiu malária no mesmo período da febre e morreu internada em 29 de setembro no Hospital Estadual de Santana. A vítima teria sentido os sintomas somente 20 dias antes de falecer. No Amazonas, o final de semana do Natal registrou crescimento no número de autos de infração em comparação ao mesmo período de 2015. Foram notificados 232 autos, um aumento de mais de 41%. Mayra Leal tem mais informações.
Marcos, além das autuações, foram apreendidos 22 veículos, sendo 9 carros e 13 motocicletas. O que também cresceu foi o número de casos de embriaguez ao volante. Foram 35 delitos no período de Natal, o que representa um percentual de 34,2% a mais que o mesmo período em 2015. Mayra Leal para o Nazaré Notícias. E nós lembramos que você pode interagir aqui com a produção do Nazaré Notícias. Você pode sugerir temas para as nossas entrevistas e para as nossas reportagens. É só enviar mensagens para o nosso WhatsApp. O número é 98802-3444. E você acompanha ainda nesta edição. Chuvas intensas são registradas na primeira quinzena de dezembro. Prefeitura de Belém decretou ponto facultativo nesta sexta-feira. Novas carteiras de identidades apresentarão tipo sanguíneo e as promessas para o ano de 2017. Voltamos com o Nazaré Notícias e agora vamos falar sobre as chuvas que caem sobre o Pará. Até agora, o mês de dezembro foi de dias chuvosos em grande parte do estado do Pará. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, no mês de dezembro, a região metropolitana já registrou mais chuva do que a média esperada. Só em Belém choveu 233 litros de água por metro quadrado. E a previsão é de que as chuvas fortes ocorram somente até amanhã, dia 20, e que depois haverá mais chuvas fracas e chuviscos, principalmente no período da noite. Devido ao grande volume de água que já caiu em dezembro, a previsão é de que o mês de janeiro tenha poucas chuvas. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã aqui na Amazônia. No município de Marapanim, no nordeste do estado do Pará, a previsão é de tempo aberto. O sol predomina durante o dia, mas há possibilidade de chuva. A temperatura mínima prevista é de 22 graus e a máxima de 33. Em Ji-Paraná, no estado de Rondônia, a previsão é de dia nublado, com possibilidade de chuva fraca. A temperatura mínima prevista é de 24 graus e a máxima de 38. E no município maranhense de Carutapera, a previsão é de tempo encoberto. A temperatura mínima varia entre 26 e a máxima pode chegar a 32 graus. A Prefeitura de Belém decretou ponto facultativo. Amanhã, sexta-feira, órgãos de saúde e acolhimento irão funcionar normalmente. A Prefeitura informou através de decreto ponto facultativo na sexta-feira, em virtude das festividades de fim de ano. Porém, alguns setores, como saúde e acolhimento, funcionarão normalmente. Os hospitais de pronto-socorro do bairro do Guamá e no Marizal, assim como as unidades de pronto-atendimento de Coraci e da Sacramenta, além do Hospital Geral de Mosqueiro, funcionarão normalmente no dia 30. Também atenderão normalmente as unidades municipais de saúde da Marambaia, Jurunas, Tapanã, Outeiro, Cotijuba, Carananduba, Baía do Sol, Bengui e Coraci, que funcionam em regime de urgência e emergência. Já a Secretaria Municipal de Saneamento, a SESAM, funcionará somente com os serviços de recolhimento de lixo domiciliar e entulho. O expediente administrativo na sede da Secretaria, localizada na Avenida Almirante Barroso, será normalizado a partir de segunda-feira. A Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana de Belém, a SEMOB, funcionará apenas de 8h30 às 11 da manhã para a liberação de veículos guinchados. Já os conselhos tutelares que trabalham em regime de plantão, além dos espaços de acolhimento da FUNPAPA, também funcionarão no dia 30. As carteiras de identidades emitidas pela Secretaria de Segurança Pública do Estado do Pará passarão a apresentar a identificação do tipo sanguíneo. Mayra Leal tem mais informações. Marcos, ainda não há previsão para o início da oferta de serviço, mas a Secretaria de Segurança Pública disse que começará a valer para as carteiras que forem emitidas em 2017. É claro que colocar a informação do tipo sanguíneo no RG é opcional, ninguém é obrigado. E aquela pessoa que já tem a sua carteira de identidade emitida não precisa também fazer a troca. Lembrando que quem optar por colocar essa informação deve ter certeza tanto do seu tipo sanguíneo quanto do fator RH para evitar problemas
problemas futuros. Mayra Leal para o Nazaré Notícias. A Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana de Belém interditará neste sábado o trânsito na Avenida Pedro Miranda entre as travessas Enéas Pinheiro e Alferes Costa para a realização do Réveillon Solidário do Idoso, que será na aldeia amazônica. A interdição ocorrerá às 21 horas de sábado e segue até domingo. Segundo a CEMOB, agentes de trânsito estarão no local orientando e dando informações para os condutores de veículos. Foi divulgado pelo IBGE mais um relatório sobre a expectativa de vida dos brasileiros e, segundo a pesquisa, a probabilidade é que os nascidos em 2015 cheguem aos 75,5 anos. A pesquisa tomou como base o fator previdenciário e aponta um crescimento de 0,3% na expectativa de vida dos brasileiros. Com relação ao ano passado, o número equivale a pelo menos mais 3 meses e 14 dias de vida. Segundo a análise, a esperança de vida continua sendo maior entre as mulheres do que entre os homens, já que os dados mostram que a expectativa de vida entre o público masculino ficou em 71,9 anos e entre o público feminino em 79,1 anos. E você pode enviar vídeos para exibirmos aqui no Nazaré Notícias. Envie para o nosso WhatsApp mensagens de vídeo de no máximo 20 segundos com o que você deseja para 2017. E não esqueça de falar seu nome e sua cidade. Nosso WhatsApp é o 98802-3444 e amanhã, sexta-feira, nós exibiremos aqui no Nazaré Notícias. O WhatsApp é o 98802-3444. Novo ano se aproximando e se renovam também as promessas para 2017. Muitos objetivos são colocados para o ano vindouro e as promessas se acumulam e muitas não são cumpridas. Conversamos com um psicólogo sobre o porquê que isso acontece. No fim de 2015, quando os fogos já anunciavam um novo ano, muita gente fez promessas para 2016. E você lembra o que prometeu? Cumpriu a promessa? Se a resposta for não, não precisa ficar triste. Isso acontece com todo mundo. Se torna até um comportamento tanto quanto supersticioso, né? Porque toda mudança de ciclo, as pessoas criam uma expectativa pelo novo, né? Pela mudança. Mas quando na realidade não é a mudança de ano que vai fazer com que a sua vida mude. São as mudanças de comportamento, são as mudanças de algumas crenças que você tem que muitas das vezes não são reais. É você ressignificar algumas coisas, ressignificar algumas tristezas, traumas, enfim. E você acreditar que na realidade uma mudança de ano pode fazer com que a sua vida mude é um tanto quanto arriscado, porque você pode permanecer numa zona de conforto e nada mudar. É preciso estabelecer metas para que os desejos não se tornem frustrações. Pode nesse sentido de que se você realmente não procurar rever o seu comportamento, a forma como você tem encarado a sua vida, provavelmente sua vida vai continuar no mesmo ciclo. E ano muda ano e vai ano e tudo continua da mesma forma se você não procurar se mudar. Na realidade, a mudança de ano, ela pode sim trazer uma nova reflexão, de você rever o seu comportamento durante o ano, tentar ressignificar uma série de coisas que não deram certo e que talvez você tenha entendido como não dar certo, mas que você deu um passo em direção àquilo que você deseja. Mas você precisa rever realmente o seu comportamento. No ano que está acabando, o conselho do psicólogo é fazer uma retrospectiva individual, relembrar o que passou e rever o que precisa mudar. Na verdade, muita gente procura não pensar muito de passado, mas é interessante a gente pensar sobre o passado. Não é interessante você se manter vivendo o passado, mas você vai entender o seu comportamento hoje refletindo sobre como você se portou no passado. O que constrói como você está hoje é como você se portou lá nos dias anteriores. Você rever o seu ano pode te levar a trazer novos significados para certos comportamentos que você teve que não te levaram onde você gostaria de ter chegado. É isso que muitas das vezes a gente precisa fazer no final do ano para construir um ano novo de fato. Economizar dinheiro, fazer dieta, estudar mais, largar algum hábito ruim, são promessas comuns quando a gente pensa o que se quer para o próximo ano. Desejos que podem ser realizados sim, mas se houver planejamento e principalmente ação. Começar agora.
Não deixe, não espere chegar meia-noite de 2016 para 2017. Se você quer construir sua felicidade, dê passos pequenos todo momento da sua vida. Porque se você procrastinar sempre, você sempre vai encontrar um motivo, seja mudança de ano, seja a formatura, seja o casamento, seja os filhos, enfim. A felicidade, a construção da felicidade, ela começa no momento que você deseja, que seria agora. Amenizar o sofrimento, a compaixão pelo doente, o controle da dor e a busca pela manutenção da vida definem os cuidados paliativos. No Hospital Afir Loyola, esta prática acontece há 15 anos. O primeiro Congresso Multiprofissional em Cuidados Paliativos comemorou os 15 anos de implantação do serviço no Hospital Afir Loyola. Além de divulgar as ações desenvolvidas, dificuldades, conquistas e metas a serem alcançadas no estado do Pará. O evento também objetivou expandir a essência da filosofia paliativista, fomentando a educação focada principalmente na abordagem multiprofissional do serviço e assim provocar reflexões e práticas para o atendimento integral ao paciente em cuidado paliativo. O evento foi realizado pela primeira vez em Belém e estimulou profissionais e estudantes da área da saúde à reflexão e à prática dos cuidados especiais para pacientes no estado avançado, com respeito, dignidade e a humanidade em que eles tanto merecem e necessitam. A Escola de Música da Universidade Federal do Pará está com as inscrições abertas para o processo seletivo para cursos técnicos de nível médio de 2017. Os interessados devem se inscrever exclusivamente pela internet no site do CEPES até às 17 horas do dia 13 de janeiro de 2017. São ofertadas 299 vagas divididas entre os cursos de instrumento musical em mais de 20 modalidades e de canto nas modalidades popular e lírico. O processo seletivo pretende preencher vagas em cursos presenciais na área de arte e música para o próximo ano letivo. Podem concorrer às vagas candidatos que estão cursando ou já concluíram o ensino médio. As agências bancárias de todo o país estarão abertas para atendimento ao público só até hoje, quinta-feira, e fecham na sexta-feira, dia 30, para o recesso de Ano Novo. O atendimento será retomado no dia 2 de janeiro, segunda-feira, primeiro dia útil de 2017. A Federação Brasileira de Bancos ressalta que as contas e carnês com vencimento na data em que as agências estiverem fechadas poderão ser pagas no primeiro dia útil seguinte ao feriado bancário, sem a cobrança de multas por atraso. A alternativa para o dia em que não houver atendimento nos bancos é utilizar os caixas eletrônicos, internet bank, banco por telefone e correspondentes bancários, como casas lotéricas e agências dos Correios. Quem tem direito a sacar o abono salarial do PIS/PASEP ano base 2014 tem até amanhã para ir até uma agência bancária retirar o benefício. Já o trabalhador que tem o cartão cidadão com senha poderá sacar o abono em um terminal de autoatendimento da Caixa Econômica ou em casas lotéricas até a sexta-feira. Também termina na sexta-feira o prazo para renovação de contrato do Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES. Além disso, termina amanhã o prazo para entregar no Banco do Brasil e na Caixa Econômica os documentos de regularidade de matrícula emitidos a partir do dia 25 de novembro. Durante o mês de dezembro, a Fundação Nazaré de Comunicação realizou as novenas de Natal, reunindo funcionários e colaboradores que formam a família Nazaré. Nos 9 dias, como um gesto concreto sobre as reflexões, os participantes trouxeram materiais de higiene para serem doados às idosas do Abrigo São Vicente de Paulo. Ontem ocorreu a entrega das doações. A acolhida foi de sorrisos, abraços e alegria. Durante o mês de dezembro tem sido assim. As idosas receberam diversas doações neste período do ano. Nós temos recebido doações das mais diversas pessoas. Com aquela campanha que ocorreu das plaquinhas, que elas pedindo presente de Natal, todas receberam presentes. Então, diversas famílias se reuniam e vinham até aqui deixar um presente, fazer um lanche com elas, basta que marquem.
Mas o trabalho de solidariedade junto ao Abrigo São Vicente de Paulo precisa continuar durante o restante do ano. Então não é só em dezembro, não é só numa tarde que elas precisam. Elas precisam de se alimentar, nós precisamos pagar energia, nós temos os encargos sociais, porque nós não temos convênio com nada. Algumas ONGs que nos ajudam, mas assim, oficiosamente, não é? Nós não temos um convênio fechado com quem quer que seja. Então, nós precisamos da ajuda constante, porque os encargos sociais são muito elevados, a conta de energia, todas essas coisas. Todas as semanas, todos os dias nós precisamos frutas, legumes e verduras. Isso nós recebemos em menor quantidade. Este ano, até que nós já tivemos uma quantidade boa, mas essa semana já tivemos que comprar. Então, essa é uma constante. Então, às vezes, por exemplo, a pessoa fica, poxa, mas eu só posso dar um cacho, uma penca de banana. Ajuda! Da família Nazaré, funcionários e benfeitores da Fundação Nazaré de Comunicação, a maior parte do material doado foi de material de higiene, uma forma de suprir necessidades básicas do dia a dia. Nós somos a Fundação Nazaré, com nossos meios de comunicação. Só que a nossa missão não é somente gerar imagens, nossa missão é evangelizar. Isso aqui que nós estamos fazendo é um gesto que brota desta missão de evangelizar. O momento da entrega das doações coincidiu com a despedida do padre Assis, sacerdote que é diretor espiritual do abrigo há 7 anos. O trabalho espiritual é outra forma de alimento, que alimenta a alma, alimenta a esperança, a perspectiva. Outro aspecto interessante é que aqui há muitos grupos que vêm fazer recreação, né? Que vêm fazer momentos de lazer com eles. Tudo isso anima a esperança e a vida dessas senhoras que aqui habitam, né? Esse serviço da solidariedade com os que mais sofrem, os idosos, é um trabalho necessário. E é uma atualização do gesto de Cristo hoje. Além dos presentes, o que as 29 idosas que vivem por lá gostam de receber também é carinho, atenção e amor. As senhoras que moram aqui, que são 29 agora, elas gostam muito de visitas. Adoram receber carinho, atenção, que escutem o que elas têm para falar, que segurem nas mãos, olhem nos olhos. Isso é muito importante. Mas para mim é muito gratificante, porque a gente está sendo muito bem tratada, muito bem recebida, né? E o Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. Você pode sugerir temas para as nossas entrevistas e para as nossas reportagens. É só enviar para o nosso WhatsApp, o número é 98802-3444. Mas se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição.